fosse essa história bonita pelo que contém e pelo que transmite, ela ficaria registrada apenas como mais uma história. Essa história, porém, é verdadeira, pungente e viva como o trabalho realizado pelo seu personagem. A história de Irineu Reggiani transcende um painel de fatos de uma trajetória, do que se chama comumente de exemplos e lições. São, no fundo, histórias de um só ser que se cruzam, em variadas situações, mas com um propósito único: mostrar que não há barreiras nem dificuldades que impeçam alguém de se tornar produtivo, de mostrar sua capacidade, nem de ser talentoso. Ao conhecer o fruto desta vontade e coragem que sempre tomaram conta de Irineu Reggiani, passaremos por uma nova experiência, a de conhecer mais de perto como os desafios são vencidos. Permita-me compartilhar com vocês estas verdades simples que levam qualquer um a recuperar o seu lugar no universo, sua dignidade, seu potencial máximo, enfim, seu melhor estado de excelência. Lembro que são verdades simples e conhecidas, mas por isso mesmo muito eficazes. E o mais maravilhoso de tudo é que há possibilidade de aplicação imediata, hoje, agora, já, neste momento. Sou campeão por natureza. Mesmo antes de nascer, já fui merecedor de uma medalha de ouro. Sim, concorri com mais de 360 milhões de espermatozoides, chegando entre os 100 primeiros colocados e, mesmo contra todas as probabilidades, eu fui o primeiro, o único. Nasci para ser um vencedor. Acredito em mim, no meu potencial, mesmo que ninguém mais acredite. Eu posso. É uma sentença poderosa. Eu posso. Levanto meus padrões, listo o que não mais aceitarei ser e elimino os meus bloqueios. Evito todos os hábitos que me paralisam, tais como confusão, depressão, medo, ansiedade, tristeza e frustrações. Todas as manhãs posso escolher ser feliz ou infeliz. Escolho ser feliz. Escolho ser rico. Nunca mais quero ser mendigo. Escolho superar todos os medos, todos os bloqueios. Mantenho o meu balão cheio. Não mais serei um bola murcha ou um balão estourado. Movimento-me com a confiança, com força, com bom senso. Para isso, utilizo a ferramenta de comunicação universal. Sorrio mais, pois é o sorriso que muda todo o nosso visual interno e externo. Aprendi que não importa nem interessa ser o dono do mundo. Hoje tenho muito mais do que sempre desejei. Adquiri a fé e a esperança. Vou muito além dos meus limites. Sei que não sou o dono do mundo, mas a cada dia acordo com a certeza e a paz e todas as prerrogativas de ser nada mais, nada menos do que o filho do dono do mundo. A grande verdade é que somos absolutamente especiais. Você é alguém muito especial. Você também é filho de Deus. Por isso, erga os olhos, olhe para o céu. Não se contente com menos do que você merece. Levante-se. Você tem direito a uma grande herança. Corra, vá tomar parte dela. Meu andar não faz pegadas no chão.
mas deixa marcas nas alturas do buscar, do aprender, do realizar. E simplesmente vivo. Mesmo ajudado em muitos momentos, mas recebo ajuda apenas como ajuda e não como dependência. Minha paralisia me faz acreditar na ciência dos homens. Embora saiba, em razão mesmo da ciência e dos homens, que a força mais forte esteja na crença em mim mesmo. Sou como todo ser humano, o único ser vivo capaz de amar. Amo a mim mesmo, pois quem não se ama jamais poderá amar aos outros. Amo a mim mesmo e me perdoo por não ser perfeito. Por tudo isso, por gostar da vida e por sempre encontrar pessoas que me ajudaram a vencer barreiras, é que eu digo: vida, como é bom viver!